Para efeito de comparação, essa aqui é a câmera traseira, não consigo me monitorar. 4K 30 FPS, eu acho que tá mais ou menos enquadrado, ó. Iluminação, como eu disse, não é a minha maior maravilha, mas também não é tão ruim, não. É uma luz soft que fica aqui. Eu sento aqui e gravo meus vídeos. Será que é a melhor câmera do mercado esse iPhone 14 Pro Max, 9 mil reais? Eu tenho minhas dúvidas, vou fazer bastante comparativo, então já segue aí, deixa o coraçãozinho, para descobrir se realmente é a melhor câmera do mercado ou se é só fanboy. Galera, e este aqui agora é o Samsung Galaxy Z Flip 4, que eu tô gravando com ele fechadinho, me monitorando na telinha externa, e ele custou menos da metade do iPhone 14 Pro Max. Será que o iPhone 14 Pro Max é tão melhor assim a ponto de valer dois Z Flip 4? Claro, vou fazer em outros ambientes, a minha iluminação aqui é só essa aqui mesmo, não é ideal. Mas neste ambiente aqui que eu sempre gravo, você achou que teve tanta vantagem assim pro iPhone 14 Pro Max frente ao Z Flip 4, que nem tem os melhores sensores e também nem é o celular mais caro da concorrência? Apple, Apple, esse aqui dobra, eu tô me monitorando, gente. Sei não.